Oi, Pandinho! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, estou aqui no Floodscape 2. Mas como vocês podem ver, eu não sou a Natasha, né? Eu sou a Belinha e estou invadindo o canal dela porque o microfone dela estragou. E eu vou invadir o canal dela pra gravar um vídeo pra vocês, pra não ficar sem vídeo aqui, né? Pra vocês poderem assistir e não ficarem isolados sem ver vídeo da Natasha. Mas enfim, é só por hoje mesmo, né? E ela vai voltar a gravar pra vocês. Começou a partida e vamos lá. Eu não vou apertar botão porque eu não gosto. Porque eu sempre morro. Eu sei, né, que esses botões não tem nada pra morrer se apertar. Mas eu não gosto de apertar. Que é isso? A menina atravessou a grade? Como assim, gente? Como assim? Beleza, né? Eu vou ativar só esse daqui mesmo, porque tá bem perto da porta. Nossa, já pulei e já abriu. Vou fazer esse daqui também. Tá? Apertei, beleza. Agora vamos atravessar esta ponte aqui. Já apertaram o botão e passamos. Yeah! Agora precisamos ver aqui o povo passando, né? Vamos esperar aqui. E tem um menino rosa. Tem um menino rosa ali esperando o povo. E ele não quer entrar. Que isso? Gente, a menina bugou. Como assim? Eu quero ir pra fora também. Como que vai? Eu quero ir pra fora. Ah, eu tô aqui isolada. Cadê o povo, gente? Nossa. Beleza, né? Agora sim o moço veio. Agora sim. Tá, né? Ok, a menina tá lá, só que como ela já entrou aqui, já mostrou que ela passou. Então, vai começar aqui a partida, né? A próxima. Tá esperando players, porque não tem pessoa aqui pra jogar na partida, como assim? Aí, foi. Bora. E o menino rosa, que com uma touca de pato, está indo apertar o botão e ele caiu. Então eu vou tentar apertar agora. Chegou a minha vez e caí também. Meu Deus, ninguém vai conseguir apertar esse botão e todo mundo vai morrer. Tá. Meu Deus. Vai, gente, socorro, eu caí. Tá, vai ser mais fácil de apertar agora. Ah, morreu. Morri, quer dizer. É, acho que todo mundo morreu, porque... Não, tem uma pessoa viva ainda. Como assim, gente? Ela tá... Ela não morreu, não? Como assim? Que lagada. Ok, né? Ela está com lag. E eu não sei. Tá, o lag dela parou mais ou menos, mas ela não tá morrendo e nem tá nadando. Ela tá andando normal na água, né? Tudo bom, querida. Ok, eu acho que ela bugou o jogo. Meu Deus. Que isso? Meu Deus. Você bugou o jogo, menina? Agora morreu ou saiu, não sei. Mas ok. Acho que ela saiu, desconectou, não sei. Começando aqui, então, a partida. Bora apertar aqui esse botão, que eu nem precisava ter apertado, porque já apertaram. Ai, meu Deus, eu caí. Ok, né? Vamos vir pra cá. Andando. Atravessando a ponte, né? Agora vamos ter que fazer um parkour aqui. Tá. Beleza. Agora vamos subir a escada aqui. Tá, agora vamos fazer outro parkour aqui. Que eu vou ir devagar, porque eu não sou nada boa em parkour. E sempre que eu vou rápido nesse parkour eu morro. Ó, quase morri, porque eu fui tentar ir rápido no final. Mas ok. Já estamos chegando no final. Nossa, que menina rápida aquela, hein? Já foi, já. Ô, louco. Na frente de todo mundo. Beleza. Passamos. Eu vou girar minha cabeça aqui, ó. Nossa, que cabeça doida. Nossa, ok, né? Bora nesse mapa. Ih, é muito difícil, gente. Você tem que ficar subindo assim, ó. Tá vendo? Tem que subir na lateral. E eu nunca passei esse mapa. Por quê?
quê? Eu não conheço direito. Eu acho que eu joguei uma ou duas, acho que duas vezes que eu joguei esse mapa. Então eu não conheço nada. E meu Deus, morri. É insano, é muito difícil, o mapa é insano. Muito complicado. Deixa eu ver, tem gente viva. Ah, morreu. Na hora que eu ia expectar, a pessoa morreu, né? Mas ok. Vamos para a próxima partida que já está começando. Nossa, começou na hora aqui, né? E eu não vou apertar botão também. Porque eu nunca aperto, né? Porque eu sou folgada. Deixa pro povo apertar. Olha, tem um botão no teto. Não dá pra alcançar. Como que a gente aperta? Tem que esperar a água subir. Ok, peguei a bolha, mas não tem como subir ali. Não, calma. Ah, menina apertou. Tá, ok. É por aqui? Eu não sei, eu não conheço esse mapa direito. Tá, eu acho que é por aqui, né? Que é isso? Gente, como assim? Nossa, tô presa, me ajuda. Aqui. Gente do céu, eu tô muito perdida. Ai, meu Deus, era só botão aqui. Por que o povo me trouxe aqui pra nada, né? Ih, já era. Eu vou morrer. Não, ninguém vai sobreviver. Morri, pronto. Acho que ninguém sobreviveu, né? Ou sim, deixa eu ver. Ah, tem uma pessoa viva. Deixa eu ver. Vamos espectar ela. É a menina lá, boa, que sabe fazer tudo do mapa, morreu. Porque a água ficou vermelha. E mata na hora, né? Então, morreu, morreu, morreu. Vamos começar. Vai, nossa. Tô toda... Ah, meu Deus, eu me soltei aqui, que eu fiz errado. Ok. Meu Deus, gente, a água vai subir. Água não, a lava, né? Porque esse mapa é de lava, não é água. Ih, já vou morrer já, logo aqui. Não, morri. Ok, não deu tempo. Aposto que a menina tá viva. Ó, um player. Deixa eu ver. Ah, não, não é ela. E como assim? Eu acho que é o final, né? Porque, não. Porque ele não tava morrendo na lava? Como assim, né? Ele tava com o pé na lava e não tava morrendo? Ok, ok. Muito doido. E vamos agora aqui nadar um pouquinho, mas não morrer, né? Porque seria muito trágico nós, né, morrermos. Meu Deus, aperta o botão, gente. Beleza, apertaram. Agora vamos... Vou tentar ativar aqui, mas não sei se vai ser possível, porque eu não sou boa no parkour. E aí vai ser meio difícil de apertar, né? Tá, alguém ativa essa tábua pra mim atravessar? Ah, a menina lá fazendo um truque pra apertar o botão. Beleza, não, nem preciso ir mais ali. Ixi, ninguém apertou, já era. Meu Deus. Eu também não faço nada. Faço nada pra vida. Agora o povo tá indo, né? Só porque eu tava indo, o povo foi. Ah, não. Sobe. Não deu. Não deu. Ninguém apertou, muito menos eu, né? Que eu não apertei. Eu devia ter ido ajudar o povo, né? Mas não. Beleza. Vamos aqui na última partida. Vamos pulando aqui. Ai, ai, ai. Beleza. Vai, abre a porta. Tu. Vai. Tá, dessa vez eu vou tentar apertar, né? Porque, ah, eu ia apertar, mas o povo já foi, né? Então, beleza. Eu quero apertar isso. Eu mesma. Eu estou aqui. Eu vou apertar esse botão. Aí, apertei. Ha! Fui na frente dele apertar o botão. Agora eu não quero mais apertar botão. Eu vou ir direto. Vai. Meu Deus, ok. Foi. Eita, menina, que susto. Nossa, na hora que eu dei o pulo, pá. Passamos. Eba. Conseguimos passar, acho que a maioria dos mapas, né? Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se não gostou, deixa o like. Se gostou também, deixa o like. Compartilhe com todos os amigos de vocês. E tchau.